Olá, no vestibular 2013 você vai conhecer um pouco mais sobre o curso de pedagogia oferecido aqui pela Univale. Eu recebo aqui a coordenadora do curso, professora Esileia Batista, aluno do sexto período Maria de Fátima da Cruz e egressa Jordana Rocha. Sejam bem-vindas. Eu começo perguntando, professora, qual o perfil do aluno da pedagogia? O perfil do aluno de pedagogia hoje ele é bem amplo, né? Eles têm atuação na docência, que é a base, né, sala de aula, de educação infantil ou anos iniciais do ensino fundamental, tem a gestão, tem os espaços não escolares, né, tem atuações no próprio ensino superior, área de pesquisa, enfim, hoje o perfil para esse aluno é bem diversificado. Me fala um pouco da estrutura do curso aqui na universidade. A estrutura do curso é a seguinte, nós temos sete períodos, né, 3 anos e meio de curso, então do primeiro ao sétimo período. No primeiro período, as disciplinas básicas, né? Filosofia, sociologia, antropologia, disciplinas que dão a noção de educação e da relação da educação com as outras áreas do conhecimento. Do quarto período em diante, a gente tem as disciplinas que são metodológicas e mais focadas em cada área, né? Na área da gestão, na área da educação, na área do espaço não escolar, né? Mais ou menos assim a nossa estrutura. E você, Jordana, que é egressa e atualmente professora aqui na Univale, como é que foi a sua experiência na graduação? A experiência ela foi muito positiva, né? Tanto no sentido profissional, acadêmico, mas também no sentido afetivo, né? De construir relações, e tanto com, né, as demais docentes, mas também os alunos, os amigos, os colegas. Mas, principalmente, eu gostaria de focar a questão de que o curso de pedagogia hoje na Univale e no período em que eu estive, né, na graduação, ele é um curso que pensa realmente aquilo que a Univale se pretende, né, a universidade, né, que é pensar o ensino, pesquisa e extensão. Então, vai muito mais além do que as salas dentro da sala de aula, né, dos muros da sala de aula. A gente extrapola isso através, né, de várias monitorias, de experiências de laboratórios. Então, é possível a gente ampliar esse conhecimento. Falando desse conhecimento, me fala um pouco da questão dos estágios, a importância dos estágios na profissão. Bom, é fundamental a gente ter a experiência de estar no espaço atuando, né, como estagiárias no período de formação, né? É o momento em que a gente tem uma atuação orientada, acompanhada, onde a gente consegue perceber olhares que são pensados na teoria, no processo de formação da sala de aula, mas que a gente consegue dialogar, né, teoria e prática, pensar isso integrado. Então, o estágio é fundamental nesse processo e, durante o curso, foi possível realizar em todas as áreas já aqui citadas. Foi muito interessante mesmo a experiência. Só potencializa. Isso, só potencializa o aprendizado. E você, Maria de Fátima, me fala um pouco, o que te levou a cursar pedagogia? Eu sempre gostei do curso de pedagogia. No começo eu queria fazer história, mas depois me identifiquei com pedagogia. E hoje, já no sexto período de pedagogia, já estou atuando na escola, né, em oficinas, também como tutora atualmente. Estudando já na área. Já na área, isso. Tem, igual a professora Esileia colocou, a pedagogia tem um leque, né, de possibilidades, né? Não fica mais só dentro da sala de aula, a gente pode circular em vários espaços. E como é que você vê essa vivência aqui na faculdade? Me conta um pouco dessa experiência da universidade. Foi muito positivo. Já no primeiro período eu entrei como extensão, fazendo extensão aqui na brinquedoteca, que a Jordana colocou mesmo, essa teoria prática, né, que a gente vê muito, a gente fica nos estudos teóricos e depois indo para a prática. Essa construção é muito positiva. Professora Cidade, me fala um pouco dos projetos que o curso de pedagogia é envolvido. Nós temos 3 laboratórios. A brinquedoteca, que faz atendimento externo, né, às escolas, mediante agendamentos, podem fazer visitas. Né? A gente também usa como laboratório de aula mesmo, para atendimento às disciplinas como brinquedos e brincadeiras, fundamentos da educação infantil, outras metodologias, né, qualquer disciplina que se encaixar. E temos o LAD, que faz os eventos do curso com o programa Roda de Saberes, que, né, eventualmente a gente faz, com temáticas ligadas a as discussões também de sala de aula, as discussões contemporâneas que são relacionadas à educação. Nós temos também o núcleo de pesquisa, onde a gente lida com pesquisa e atende hoje também o projeto PIBID, que a Fátima citou, né? Funciona lá nosso espaço de atendimento aos alunos bolsistas do PIBID. Enfim, esses são os nossos principais projetos, né?
E o outro programa que a gente tem também é o Balangandã, que está também ligado aqui à Brinquedoteca, que é a contação de histórias. Por enquanto são só esses, mas a gente já tem alguns em mente. Já são muitos, né? Já são vários. Você, Jordana, me fala um pouco hoje, você como profissional, como é que é a sua vivência no mercado já de trabalho? Desde o período de formação, já também atuava na área, né, de educação não formal. E foi uma área que me ajudou a repensar estudos, inclusive continuar estudando, né, pensando nessa formação continuada. Então, dizendo isso para dizer que a importância, né, de uma formação ligada a uma atuação. Mas o campo para, né, hoje um pedagogo, uma pedagoga, é um campo também amplo que possibilita tanto a entrada, né, na educação formal, nas instituições escolares, de educação básica, mas também de ensino superior e também o espaço da educação não formal, que é pensar as instituições aí com, né, voltadas para o âmbito socioeducativo. E você, Maria de Fátima, no sexto período, já tem um plano futuro? Qual a sua perspectiva pós-formanda? A minha perspectiva é positiva, né? Eu pretendo também dar continuidade, tentar fazer uma pós, um mestrado, porque a instituição te possibilita isso, né? Ter essa inserção antes no mercado de trabalho, que já te estrutura um pouco, né? Para quando você sair, você também já está atuando na área e dando continuidade aos estudos. Professor, quem quiser mais informações sobre o curso, onde os interessados devem procurar? Nós temos a nossa coordenação, né? O telefone é 3279-5924, pode ligar diretamente para a gente, fazer algum agendamento, de conversa, algum, né, alguma pergunta, o que quiser. E o site, o próprio site traz as informações, né, que são necessárias. Professora, muito obrigado pela presença. Maria de Fátima, sucesso. Jordana, sucesso também na sua carreira. O Vestibular de Inverno 2013 termina aqui. Até um próximo encontro.